assistindo. Ô, por que que tiraram, velho? Mó, pepa mó legal, tá ligado? Não precisava tirar, mano. Ai, credo. Vamos, vamos. Mas temos que voltar e dizer adeus pro tabuleiro, tá bom? Tudo bem, eu concordo com as regras. Tá bom. Então, vamos. Cara, esse jogo é muito da hora. Eu tenho um parecido, só que eu nunca testei. Provavelmente. Podia ajudar. Vamos só, a gente podia fazer um jogo que nem esse aí. É uma boa, né? Sai de lá, cara. Sério isso? Ué? Então, vocês sabem jogar esse jogo aí? Cara, não. É. Ô, Vitória! Oi. Você sabe jogar isso aqui? Maria Marão? É. Senta aí, senta com a gente. É. Tem que perguntar se a gente pode entrar no jogo. Pode você. Tá. Aí tem que botar todo mundo dentro. Maiarinha é o Maiarão. Dedo. Maiarinha Maiarão, você está aqui? Ai, eu não quero mais brincar disso. Eita, porra. Não tira o dedo, gente. É causada, né? E agora? Alguém fazer uma pergunta? A gente pode sair do jogo? É, não tá se mexendo. Pra te acionar essa merda. Droga. Vamos guardar o jogo. Vai. Vitória, você tá falando com quem? Vitória? Nada importante. Aí, vocês estão com fome? Vou bater uma larica agora, papo reto. Tá, tranquilo. Vamos lá na cozinha. Vamos ajeitar as coisas que eu vou aqui no banheiro lá na minha mão. Suave. Vamos lá. Minha mãe não sabe, eu tenho que arrumar dinheiro, não tenho agora. Mas eu já falei que hoje era o prazo final. Cara, o que a gente pode fazer? Não, tem muito não tem dinheiro, conversa. Cara. Mas eu avisei pra você. Você sabe das consequências. Eu não tenho dinheiro. Ô Lucas, que barulho foi esse? Sei lá, nem. Está na hora de ir para casa.
Vitória? Vitória? Ô, Vitória! Ah! Sem saída. Beleza, cadê o Lucas ali?
E aí, Bucu? É, voltou, Vinicius. Qual foi, velho? Então, vamos. Não, peraí. Ele morreu, foi. Caralho, morreu. Deixa eu lá, papai.